Nossa região. E essa chuva é realmente uma chuva que pode acontecer a qualquer momento, mas principalmente durante o período da tarde. Olha só, em Altinópolis são esperados 6 milímetros. Para o pessoal de Colômbia, vem chuva mais expressiva. São 12 milímetros no radar dos meteorologistas para essa quinta-feira. Em Ipuã e Pontal, mais 6 milímetros para cada uma dessas cidades. E a gente percebe que justamente por causa da quantidade de nuvens no céu, a temperatura não sobe tanto. A gente não deve chegar nos 30 graus na nossa região hoje. Termômetros entre 27 e 28 graus, aliás, em Altinópolis chega nos 30 graus, né? Se o sol conseguir fazer todas essas aberturas mesmo durante a tarde de hoje. Mas a expectativa é que a gente fique com esses termômetros abaixo disso. Ontem, Ribeirão ficou em torno de 25, 26 graus de máxima. A gente estava com um ventinho mais gelado mesmo e essa condição para hoje se repete. E a partir de amanhã, a chuva deve se intensificar. Isso porque vai ter a chegada de uma nova frente fria. Lembrando que frente fria traz chuva. E na rabeira dessa frente fria vem o quê? A massa de ar gelado. Essa massa de ar gelado deve derrubar as temperaturas, principalmente as temperaturas da manhã. Durante a tarde, deve manter o tempo mais fresco mesmo, viu, gente? Então, essa é a expectativa para os próximos dias. A gente vai ter a atuação dessa frente fria que vai trazer junto com ela essa massa de ar mais geladinho. Então, a gente deve ter essa atuação aqui na nossa região. Não é uma massa de ar gelado tão potente como a gente teve no mês de maio, mas vai deixar as temperaturas mais amenas aqui para a nossa região. Ó, Jaboticabá hoje, máxima de 28 graus, amanhã 24 é a máxima prevista, com chance de 9 milímetros de chuva. No sábado, o dia deve começar com 14 graus e 25 durante a tarde. Olha só o domingo, termômetros entre 12 e 25 graus. Lembrando que aí a frente fria se afasta e não tem mais essa chance de chuva aqui no fim de semana para a nossa região. Para o pessoal de Serrana, olha só, chove hoje e também amanhã. Essa chuva se intensifica entre hoje e amanhã dos 6 milímetros, a gente já pula para os 9 amanhã. Então é a passagem da frente fria que faz aumentar essa chance.